Boas pessoas, aqui fala o seu Pex para mais um vídeo desta vez, mais um vídeo de Age of Mythology. Então bora lá, no último episódio nós saímos do fim do mundo, do submundo, e fomos parar ao Egito, e uma rapariga chamada Amandra pediu-nos para protegermos enquanto escavavam uma relíquia. Para que servirá essa relíquia? Não sei, vamos ver. Vamos ver, exato. Vamos ver neste episódio. Light Sleep. Ok. The sword of the Guardian, used by Horus to defeat Set once before. Now one of his followers, Khemsit, seeks to take it. Khemsit? He is your enemy? He has captured a temple to Osiris near here. There is a Guardian at the temple, but it sleeps. If we return the sword to the Guardian, it will awaken. It seems the gods have smiled on us. Certo. The Oasis village near here is loyal to the Dark God Set. They enslave other local villagers to mine gold for Khemsit. Temos de matar os guardas ali perto. Os aldeões. O que é isto? É fixe. E acho que isto não pode morrer se não perdemos. Guerreiros de arqueiro e Little Sky. Morreram. Acho que se morreram. Espero que tenham morrido. Help us escape our captors! Ei! Nada de atacar ele! Ah! Foste! O Ajax dá cá por ti! 300 rodas! Foge! Ok! Matem-nos! Ei! Perdemos um! Um rei! Ok. Free at last. Please guide us safely home, and we will offer you what help we can. Ok. Temos de levar pelo menos 5 aldeões vivos para ali. 6. São 10. Temos de levar pelo menos metade. In wedge. Ok. You eat. Então vamos lá, protegê-los. É ele e o tipo da espada. Ok, bora lá. What the hell? In wedge. Is that? Thing. In wedge. Oh, relíquia. Ok, bora continuar. Oh! What the? É meu! As múmias se assim. Que isto? In wedge. Eu tenho um ligeiro pressentimento de quando uma múmia ataca uma pessoa que não seja um herói, transforma-o num morto-vivo. Curse the gods! Serpents! Ah, serpentes, que perigoso. Já perdemos, a sério, pessoal. Já perdemos, olha, já perdemos, a sério. Já fomos. Ah, pois temos o 300 roupas, esqueci-me. Ele dá cabo de todos. Show. Mãe natureza. É preciso ter cuidado com os crocodilos, que os crocodilos atacam sempre aldeões. Não atacam guerreiros, mas atacam aldeões. Então é melhor proteger-nos contra eles. Ok, já chegámos à cidade. Com os aldeões todos. Oh, faraó. José. Ok. Look, our men have returned.
In Wedge. Yes. Thank you, strangers. Kemset forced us from our home, the sacred city of the Guardian. We will join you to defeat him. Ok. Ok, recebemos monte de material. Bring the sword to the sleeping Guardian before his army reaches it. Uhum. Ok. Temos de levar a espada até este tipo aqui. Antes que o exército de um tipo que vai aparecer aqui chegue ali. Eu tenho de passar para as cidades todas. E depois aparece aqui um exército. Nós temos de chegar ali. Então bora lá. Kemset's army is returning to the city. Only the neighboring villages stand in his way. In a UAE. Ok, temos uma catapulta. É melhor termos, mantermos a catapulta. Grig, up, Grig. Ok. Amigos na madeira. Oh, olha isto. Kemset's army has reached the first village. Nossa senhora! Nós temos de despachar! Rápido! Gereg. Rápido! You return. Despachem-se! Gereg. In which Beia. And you. Tu também? In which Beia. Tu também. In which Erek. Tu também. Ok. In which Erek. Peixe. Ok. Nossa senhora! Avenger! Scorpion Man! Champion Elefante! Sem namorada! O que é isto? Qual é que é esta relíquia? O que é que faz a relíquia? We can invoke rain from Ra. Os deuses dão mais favor. Ok. Temos chuvinha. Que é bom. Ah, temos aqui o nosso farol. Passar para a idade. Agora temos que escolher. Vou escolher esta, parece um gatinho bonito. Esfinge, parece bonito. Do que aquela cobra com asas, não vou. Prefiro esta. Tu vais ajudar. Ok, um aldeão sem fazer nada. Não estavas a buscar isso, rápido. Nós temos de entrar ali, no meio de uma cidade. Bem, vou já levar uma pessoa aqui. Shirum, ó Shirum. Shirum, é o Shirum. Esqueço-me sempre. Vulume, né? Ok, onde é que é a entrada para a cidade? Vulume, esto, né? Ok. Vulume, vulume. Vulume, vulume, né? Vulume, esto. Venho cá, aldeão. Vá, vá, vá. É, morrem depressa. Ó. Foste. E. Foste. Ok, vou já começar por isto. Tu vais proteger e quero levar heróis. Né? Ok, esqueça as catapultas. Leve o exército todo. Ok. Parece-se meter no nosso caminho. Ok, aldeão, construir, rápido, temos que aqui é com pressa, poças, é um nível destes de difíceis. Oh, salvem o cheiro. Tu quê? Ok, voltem. Tu, constrói isto, fez isto. Ok. Vamos voltar. Nós não desistimos assim. Bora, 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 bora. Eu só quero que as catapultas destruam aquela torre e a muralha. E estes aqui protegerem. Porque um exército gigante é que é um problema. Vou evoluir as esfinges para ser uma esfinge mais poderosa. É ali outra entrada. É.
I launch. In wedge. Okay. Protejam, protejam. Não deixem se destruírem. Não, não, não. Deixem isso em paz, deixem isso em paz. Ok, catapultas, rápido. Fujam. Grande exército. Morra o exército, não quero saber. O exército tem de morrer para outros sobreviverem. Go, go, go. Sim, meu. A hero has fallen. Carlos. Só ele sobreviveu. A hero has fallen. Ok. E eu já vivi outra vez. E agora que eu também. A hero has fallen. Não, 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 não. Noobs do caralho. Ok. Temos de melhorar isto rapidamente. Construímos uma coisa àquela coisa que eles disseram. Para dar mais favor. Que é isto. Trovoada. Que é isto para meter unidades míticas. Vou só levar a hero com o Sphinx para salvar os nossos deuses. Deuses não, heróis. Esta coisa aqui, pessoal, vai ficar tipo meio de noite, um eclipse. Todas as unidades míticas vão ser super fortes. E conseguimos destruir aquilo ainda por cima. Boa. Ok, volta. Ok, vocês... Continuem a chateá-los. Ok, agora eles andam à bolha, morrem outra vez. A hero has fallen. Não, eles não podem atacar-nos. Vão-se embora, isso. Eles não podem atacar-nos. Oh, acho que aí vem o exército outra vez. Bolas, rápido. Greg? Rápido, por favor. Vai. Ok, temos de arranjar um exército depressa. Rápido. Greg, you are here. Ali uma quinta vi aí ainda. Greg. Ok. Ah, já veio o exército. Ai. Greg. Vamos perder. Este nível é super difícil. Greg. Temos de meter levar uns tipos para aqui. Rápido, exército. Rápido. Ok. Não dá mais? Ah, não. Não podem estar mais 15. Ok. Ok, já são 3. Ok. Vamos lá outra vez. Vamos acordá-los de novo para chatear. Para ver se conseguem destruir alguma coisa. E vou ver também o poder da Hera. Olha lá! Lindo, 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 lindo. Lindo, o poder dele é lindo. Vamos chamar o exército de novo. Ele parece que é bom contra construções. In wedge. Ok, ataquem todos. Até que venha o exército estúpido. Gary, you prefer. Ah, já vem. In edge, yeah. You. A hero has fallen. A hero has fallen. Ok. Matem-nos. A hero has fallen. Ei, já nasceu outro. A hero e outro voltou!
Oh. Ok. Foi bonito. Enquanto durou. Gary, you eat air. Ok, vamos esperar o exército. 7, 8. Into you, in wedge. 10. In wedge. E 11. 5 destes. Um destes. Ok. Bora lá. Into Gerig, EU, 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 we'll need a strong force to escort the sword bearers to the Guardian. Olha, não vês que é isso? Ok. Pá, posses, pá. Despachem-se lá com isso. Vou tirar estes 5. Into you. Isto para não ser agora. Into you, into you, into you. Bora. You bora, bora. Repair. Ok. Inito, are you repair? Tu vais atacar a muralha. Enquanto estes aqui vão matar tudo. Já é um exército como deve ser. Antes que aqueles tipos venham, aquele exército maluco. Estou a demorar muito o exército, por acaso. Pensava que era mais difícil. Ali que vinham ali à speed. Grip, Tayo. Ok. Perdemos uma catapulta. Into you. Foi por isso que vos chamei. Não, não, fiquem cá, fiquem cá. Into you. EU. Lá comecei a matar. Gerig. Tudo bem? Gerig. Estão a sobreviver? Não sei o que é que está a ganhar. Por acaso não sei. Não sei se estamos nós ou eles a ganhar. O que é que está a ganhar? Acho que são eles. Fallen. Bem, fizemos. And reach. A hero has fallen. Is Voli. Fizemos alguma coisa, pelo menos. A hero has fallen. Já voltou. A hero has fallen. In wait, he asks you. Agora é. A hero has fallen. Nunca irá acabar. Oi! Lembrou-se de mim? A hero has fallen. Oh, já é chegar à segunda cidade. Kemsit army is pillaging the second village. A hero has fallen. Ok, já fomos. Somos um exército ainda maior. N-U-E-L. Ok. 15. Venham, vamos devagarinho. Sejam aos bocadinhos. Aos bocadinhos vamos lá, pá. Vamos. Gary, ok. Olha o mandador de veneno. Ah, parece que é forte até. Curem-se todos. Vá, vá, vocês é que são heróis, são fortes contra unidades míticas. In a okay. A hero has fallen. Certo. Vamos perder. A hero has fallen. Como estava previsto na história, eles voltarão a viver.
Get it. U-I-E-R-Q. At you. Isvoli. The hero has fallen. Desculpa. Isvoli. A hero has fallen. Aquele tipo tem de morrer, porque os faróis curam. E o faraó é que está a ajudar aqueles todos. A hero has fallen. Isvoli, Carlos. Isvoli. Isvoli. A hero has fallen. Process, eh? A hero has fallen. Estes heróis são demais. A hero has fallen. Isvoli. Isvoli. Carlos. A hero has fallen. Ok. A hero has fallen. Estão todos a soro. Bora! Levem isso! Levem estas coisas convosco. Into go, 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 go! Into you. Vá, vá, vá. Vocês têm o poder. You've got the power. Mais. Bora, bora, bora. Vamos ganhar isto, vamos lá, vamos lá. Temos de ganhar isto, bora, bora, bora. Vocês é que têm poder. Vocês é que são fortes. Não, vocês conseguem derrotá-los. Vocês são fortes. A hero has fallen. Catapulta! Vou-te ajudar! Temos de destruir isto se queremos ir. A hero has fallen. Esquece a catapulta! Esquece a catapulta! Não conseguimos desta vez também! Ainda sobrou um pequeno exército. Mas mesmo muito pequeno. Agora é que foi mesmo pequeno o exército. Vamos, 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 vamos. Into you. Preparem mais um. Ai. Temos de primeiro destruir isto, depois destruímos a muralha e ganhamos. Mas primeiro temos de derrotar o exército. E o exército já vai fraquinho. O exército está fraquinho. Into you. Ok, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vá, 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 vamos, queria mais, já são 10, vá. Ok, bora. Vocês são os maiores. Este aqui, pá. Tipo, eu só queria atacar com a catapulta quando tivesse a certeza. Não tivesse certeza que estava tudo morto, senão me destruíam a catapulta. E estão a atacar-me. Ok, está aqui o exército. Ok. Vão, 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 vão! O farol é demasiado bom. Contabilidade. Ih, não conseguimos! Ah. O quê? Aquele tipo matou-os todos! Into you. U-E-R, into you. Girl, you refer. Mantenha-se. Pá, assim não vamos, aos pequeninos ataques não vamos. Temos para aí 5 esfinges. Pá, assim não vamos lá. Eu não quero produção desta coisa. Eu quero disto. Isto aqui é forte. Este tipo é bom contra construções, mas tipo contra o faraó, e contra o faraó não morrer, não vamos lá. Into you. U-E-R.
Temos que destruir o exército e depois esta construção. Enwedge. Into you. Ainda temos tempo. Into you. Ok. Estou a atacar o farol. Farol morreu. Ok, não importa. Farol morreu. Não! Estúpida. O que é que te mandou atacar? Idiota! Pronto. Foi só catapulta, pessoal. Catapulta estúpida. E meteu-se a atacar. Agora perdemos as catapultas. Agora só com os fins. Epá. Eu testo isto de atacarem sozinho se eu mandar. Isto é bem estúpido. Por causa disto, pá, perdemos as catapultas. Agora há haver uma terceira. Epá. Também vou meter a idade heróica. Fogo, agora tenho medo que cheguem cá. Bora. Temos de ganhar isto. Tem que ser agora. Só assim é que vamos lá. É só assim, senão... Chega lá o terceiro. Go. É desta. Deve ser desta. Eu já tenho aí um farol. Vão. Nós conseguimos. Vão. Yes! Bora. Destruir isso. Vá lá. Rápido. Temos de destruir isto. Vem para ali para dentro, vamos. Oh, insta kill. In wedge. Yes, bora. Ok. In wedge. Estamos a conseguir, pessoal. Boa. Magia, magia. He's guardian awakes. Oh! Ei! Qual é que é o nosso objetivo? Usar o guardião para matar o exército. Ok. Não deve ser muito difícil matá-los com este aqui. Bora! Bora lá! Que venha o exército! Exército! Anda lá, exército! Vocês acham que são fortes, é? Sério? Oh! Homem! Estou aí para onde? Olá! Com licença? Ah, olá amigo! Estão a ser dominados, sabiam? Olá!
Então, tudo fixe? Já estão a fugir, não é? Ai, ai. Ih, isto a dominar. Ei! Já se foram! Oi! Cuidado! Olá, amigo! Como vai a vida? Então! Oh, amigo! Espera aí! Oi! Oh! Espera aí, pá! Olá! Esqueceste de mim? Já ganhamos! Ei! Vitória! Oh, está ali meio! Ai! Esse, lindo menino! Ok, pessoal, é isso aí! Espero que todos tenham gostado desta batalha final com o nosso guardião! Mas é isso aí, pessoal! Espero que se falasse, espero que se bazar e tchau!